pro Negueba. Olha o Negueba, ganhou no corpo do Carlinhos Paraíba, linha de fundo, toque para trás, passou o Thiago, chute do Botinelli. Gol do Flamengo! Botinelli! Vale destacar a jogada do Negueba pelo lado direito, o corta-luz do Thiago Neves e a finalização precisa no canto do Rogério do Botinelli. 1 para o Flamengo, 0 para o São Paulo. André Lofredo, que jogada bonita essa do Flamengo, hein? O gol é muito bonito para a festa do Botinelli. Evidentemente que ele finalizou bem, mas a criação da jogada perfeita.